Canal, hoje aqui eu tô numa conta aqui, mano, que é a conta do meu amigo. Aí, hoje eu vou caçar bounty na conta dele aqui, mano, que ele tá de Blizzard. É uma fruta muito boa, cara. Ele tá de Cavander, eu não tenho um Cavander. Oxi, tá tão travado assim por quê, velho? Mano, tá muito travado, mas tudo bem. Ó, vamos caçar bounty hoje aqui no Blox Fruits. Então, eu vou pegar aqui, né? Ó, cadê? Rainbow, né? Que é melhor que essa espada. Convenhamos. Não sei, mano. Deixa eu ver aqui. Ah, ele pegou, mas não sei porque ele não usa, né? Mas tudo bem. Ele pegou esse chapéu aqui e não me avisou. Não sei porque ele não usa. Olha. É só porque eu mostrei que eu tava com o haki colorido, ele pegou também. Rapaz. O moleque já tá ligeiro já. Onde ele marcou esse pau mesmo? Tartaruga flutuante. Será que ele matou o Ripindra, mano? Deixa eu ver aqui. Se ele tiver o chapéu dele... Ah, não matou não. Matou nada. Matou nada, velho. Não matou nada. Mano, essa fruta é muito apelona, velho. Vou ver as estátuas dele aqui. Oxente. Pera aí, deixa eu arrumar isso aqui, mano. Pera aí, deixa eu carregar. 3.450. Uai, só. Agora coloca os estátuas errados. Pronto. Então, deixa eu ver. Será que ele pegou isso aqui, mano? Acho que não. Deixa eu ver. Olha, ele tá com o outro lá. Nem sabia que ele tinha pegado esse estudo de luta, mas ele pegou. Vamos lá caçar então, né? Deixa eu ver se tem alguém por perto. Fora da safe zone, né? Claro. Parece que não tem ninguém. Eita, tem sim, viado. Bora lá, ele já tem todos os ataques. Eu fiz o PVP com ele. Muito apelão essa fruta, né? Meu Deus, mano. É muito apelão esse V aqui. E esse voo que dá dano. Nossa, muito apelão, velho. Acho que eu vou PVP com um carinha ali na água, hein? Olha lá. Olha lá, filho. Então, pois tome. Cadê ele? Cadê o carinha? O cara sumiu. Ah, não, tá ali, ó. Nossa, usei até que à toa, né? Porque o cara já sumiu já. Se transformou na Buda, cara. O cara vai morrer, a Buda é mó lerda, velho. Pera aí que ele vai morrer agora. Com o voo. Ô, voo. Tá fugindo. Sério. Esse cara tá fugindo, velho. Olha lá, velho. Ó. Pio. Olha o cara fugindo, mano. O cara de Buda fugindo, né? Pera aí, vou meter o X nele. Pera aí, mano. Mano, tá coisando o ataque. Oxi, não tá pegando ataque nele. Agora pegou. Aí, ó, o combo. Só se liga no combo, velho. Oxi, que isso? Que isso? Sai daí, viado. Nossa, o cara vai me matar. Melhor eu fugir daqui, mano. Nossa. Corre, mano. Corre. Agora vai levar. Vai levar a morte. Nossa, só a vida descendo. 5k de dano, velho. Ainda mais na Buda, hein, mano. Tem mais resistência. Imagina num player normal. Tem que ser Buda. Só tem o ataque errado, normal, acontece. Cadê que o tornado não tá dando dano? Eita. Vixe Maria. Que é isso, meu filho? Calma. Ó, já vai, lá vai, ó. Lá vai a vida dele. Descendo. Pera aí que eu vou meter os ataques do estilo de luta também, né? Tem que meter essa. Olha o cara preso. Desviou. Eita, o cara tá brabo, velho. O cara tá sedento, velho. Sai daí, velho. Sai daí, mano. Pois tome. Meu Deus, mano.
Olha a vida dele, velho. Vai morrer. Morreu. Ah, não, velho. Morreu, cara, velho. Ah, não, velho. GG. Deixa eu colocar aqui. GG. Ai, ai. Cara, morreu também. Essa fruta é muito apelão. Olha, o cara vindo de volta. Quer mais PVP, meu amigo? Você acha que eu tô com pouca vida? Não, ainda tô com muita vida. Tomara que eu não morra aqui pra ele. Perder minha honra. Tome. Ainda tá levando mais ataque. Eita porra. Sai daqui, velho. Sai, mano. Sai daí, velho. Você é louco, mano. Era o achei, eu nem percebi. Nossa, mano. O cara me matou só no soco. Pera aí agora, que esse cara vai ver, mano. Esse cara vai ver, velho. Olha lá, filho. O cara fugindo. Pera aí, que agora eu vou pegar ele. Pegar ele no combo da melhor fruta do jogo. Acho que é leopardo melhor. Ixi, agora tá fugindo, cara. Venha. Você não é um bonzão. Eu vou meter esse ataque. Você vai morrer, hein? Você vai morrer. Você vai morrer que eu sei. Vou pegar mais bom que seu. Ô, solto. Fugiu, cara. Que vergonha desse cara, mano. Fugiu, mano. Tá fugindo, velho. Acho que eu vou usar o Z da Rengoku nele. Pra ele ficar meio parado. É tipo uma segurada nele, né? Aí, vai morrer. Vai morrer. Morreu, morreu. Morreu, cara. Não tem como escapar. Nossa, só se ele me der porrada até eu morrer. Também. Nossa, mano. Bugou. Não, velho.